E que se quiser ter o filho de brincadeira. Você quer pôr aí no meu? Volta. Só que eu tenho que lá. Cala aí. Ele é bicho. Papaca bicho. Papaca bicho. Papaca bicho. Oh, meu bicho. Bicho que chique. Meu bicho, eu tenho uma massagem. Meu bicho, eu. O que, bicho? Papaca. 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 काटे इसका पूछे पापा को पापा का बेटा हाँ पापा का बेटा पापा का